Oh, Dona Lé, estava aqui a pensar. Ai, que... Fátima! Ai, Dona Lé, desculpa lá. Não sabia que estava aí nos seus ombros. Poxa, vai precisar de mim hoje à tarde. É que eu combinei com o meu Carlito de dar ali um saltinho à praia para fazer o teste do biquíni. Teste é esse? Oh, Dona Lé, não sabe qual é o teste do biquíni? Então pense, imagine só uma sereia, um monumento como este, em cima da areinha. Se o homem se aguenta e não se aprancha em cima de mim, é porque é o homem da minha vida. A questão é que tu aguentas quando vês em tronco nu. Pois, não tinha pensado nisso. Oh, Dona Lé, sabe que ele tem ginásio em casa e tudo? Aquele homem deve ser todo rijo. Olha, para começar a barriga deve ser um tanque de lavar as cuecas. Tipo aqueles chocolatinhos que há assim todos aos quadradinhos que dá vontade de trincar e... Pronto. Os almoços já estão todos adiantadinhos. O que quer dizer que eu vou, mas volto. Não demoro muito, está bem? Está bem, vai lá, diverte-te. Obrigada, Dona Lé. Ah, traz-me conchas. Se fores à praia, traz-me conchas. Claro que trago. Até pode ser que o meu Carlitos me leve a jantar a um daqueles restaurantes aqui, babes. Assim, ó. Peço logo ameijas e trago as conchinhas no saquinho, é que agora usa-se muito takeaways. Esquece as conchas, Fátima. Esquece. Eu depois vou lá. Ai, Carlos, do nome a caminho. Ai.